canal e faço outro convite a você que ainda não se inscreveu no canal. Se inscreve aí, são mais de 1000 vídeos. É isso aí que você ouviu, é muito vídeo aí no canal esperando por vocês. Mas vamos ver esse bolo. E esse bolo irei trabalhar aqui com o bico 402, é meu bico favorito. Peço desculpa a vocês porque sempre estou aí trabalhando com ele, porque ele é lindo demais. E vamos de babado, vai ser um bolo todo cheio de babado. E a gente começa aqui, ó. O número voltado pra gente e a ponta do bico para o bolo. E a gente vai só nesse movimento aqui, ó. É o movimento que eu faço na parte de cima, é o mesmo aqui nessa lateral. Então, é o mesmo movimento. Vocês podem ver que o babadinho sai igualzinho. Em cima, está saindo aqui. Ah, e outra coisa também. O tamanho do babado pode variar aí de acordo com esse movimento de mão aqui. Então, ele pode ficar maior ou menor, dependendo disso aqui, ó. Pressionar para que grude no bolo. Eu trabalho sempre bem pertinho do bolo e pressionando também. Aqui eu olho. E olha que encanto que vai ficando. Eu sou apaixonada por esse bico. É um bico que não utiliza muito chantilly. É um bico de pouco chantilly também, ó. E olha aí como vai ficando. E agora já inicio na parte de cima. E na parte de cima a gente eu só troco aqui, ó. E vou aqui também, ó. E pronto aqui. E agora o meinho do nosso bolo, a gente vai fazer todo em rosetinho para dar aquele charme. Aqui a parte desse meinho de bolo, trouxe um pouquinho mais próximo aqui a mim. Deixa eu acertar aqui para vocês também. E a gente vai em posição em pé aqui nas rosetinhas com o bico 35. E pronto aqui, e o nosso bolinho aqui já está pronto. Deles, que estão aí comemorando. Esse skin aqui. E com a, o amor é doce como o açúcar. Sim. E olha aí. O casal. Fruto do casal, o pequeno aqui, Gabriel aqui, sim, e vamos enfeitar aqui esse bolo, é bala de amor. E aqui também, bem aqui, a gente coloca aqui nesse cantinho aqui. E o nosso bolo está prontinho, mostra pra mim aí. Agora até o final, deixar aquele joinha que ajuda muito o canal. Deus nos abençoe a essa família, que Deus nos abençoe e até o próximo vídeo, pessoal.